acho que já age nunca. Nem pau. Vocês perceberam, nós tivemos problemas técnicos, a gente pede desculpas por isso. A gente vai resetar o sistema, resolver tudinho e aí começa a nossa prova do líder. Beijo, pessoal, até amanhã. Aquela voz. Atenção. DG e Gustavo estão eliminados. Meu Deus, meu Gustavo.